Começa agora na UEM FM o programa E a Saúde Mental, Como Vai? Projeto de extensão do Departamento de Psicologia da Universidade Estadual de Maringá, coordenado e apresentado pelo professor Dr. Fábio Lopes. O programa recebe convidados, pesquisadores e profissionais de saúde mental, trazendo informações e abordando o tema de forma clara e acessível. Participe pelo WhatsApp 44 99722 7115. No ar, o programa E a Saúde Mental, Como Vai? Sejam todos e todas muito bem-vindos e bem-vindas. Está começando mais um programa E a Saúde Mental, Como Vai? Eu sou o professor Fábio Lopes, do Departamento de Psicologia da UEM. Esse programa é um projeto de extensão em parceria com a UEM FM 106,9, onde eu recebo convidados e troco uma ideia a respeito aí dessa grande temática de saúde mental e a saúde mental das pessoas em geral. Para o programa de hoje, eu tenho a gratíssima surpresa e honra de trabalhar com o juiz de direito da Vara de Execuções Penais da comarca de Joinville, Santa Catarina, o juiz João Buch, ou Buch, você me corrige depois, meu querido, João Marcos Buch. Eu vou começar com uma pergunta bem geral, assim, eu gostaria de falar primeiro das questões de saúde dos presos, dos encarcerados, né? Eu lhe perguntaria, assim, se o Brasil minimamente cumpre as suas leis de execução penal, que nelas a gente deveria garantir a segurança e a saúde dos presos em geral, mas é do conhecimento da maioria das pessoas, obviamente, que as condições de saúde das pessoas em situação de encarceramento deixam muito a desejar, né? O que daria para falar da saúde mental dos presos, João? Por favor, vamos começar a falar por aí. Seja muito bem-vindo, obrigado. Olá a todos e a todas, obrigado professor Fábio pela oportunidade, parabéns pelo trabalho e pelo projeto, né, de extensão. E o que eu poderia dizer que a saúde mental, na minha ótica de leigo, obviamente, mas que como profissional do direito que atua perante o sistema prisional brasileiro, eu diria que a saúde mental dos apenados, dos detentos, aí eu não seria, não estou sendo leviano em dizer que vai mal, vai muito mal, em uma forma muito grave. Se nós imaginarmos que o nosso país tem 800 mil pessoas presas, cerca de 800 mil pessoas presas, e os ambientes carcerários, ressalvadas algumas exceções aqui e acolá, mas por todo o Brasil o ambiente carcerário é um ambiente insalubre, um ambiente violador absoluto da dignidade da pessoa humana, com superlotação, com locais onde sequer água corrente existe e muito menos atendimento à saúde acontece. Então, se nós avaliarmos que sequer fisicamente a saúde é atendida quando você acaba encontrando pessoas no sistema prisional com tuberculose, o índice de tuberculose é muito grande no sistema prisional brasileiro, proporcionalmente é a população que mais tem tuberculose em todo o Brasil, leptospirose, doenças as mais variadas, doenças de pele, furúnculo, escabiose, e ficam lá sentindo dor, confinados, sem absolutamente uma atividade como trabalho ou estudo, certamente essas pessoas entram num processo de adoecimento mental e necessitam desse amparo que não vem. Então, quando eu vou nas prisões, muitas vezes eu escuto do preso: doutor, eu preciso de um psicólogo, eu preciso de um atendimento, eu preciso que alguém me ajude, porque eu não estou aguentando, eu preciso de um psiquiatra. E não há, não há.
Existem, claro, existem, por exemplo, aqui em Santa Catarina, existem unidades aqui em Joinville, que hoje eu diria que o atendimento à saúde, tanto mental quanto física, ela até acontece com dificuldades, mas já esteve pior. Mas essa não é a regra brasileira. A regra brasileira são de pessoas realmente jogadas e depositadas nesses ambientes e que sequer muitas vezes água corrente possuem para tomar água, muito menos o atendimento à saúde e muito menos ainda atendimento à saúde mental. Pois é, João, eu fico assim, eu tenho tanta coisa para te perguntar que eu fico até meio perdido, porque a primeira coisa seria discutir as condições, as melhorias de condições, a falência do Estado em relação a prover essas mínimas condições de dignidade, porque a gente, obviamente, aqui nesse programa reconhece que não há saúde mental sem dignidade e ainda não há saúde mental sem cidadania, sem exercício pleno de direitos, e a gente sabe muito bem disso. Mas no Brasil a coisa é mais grave, porque quando a gente vai, sei lá, no senso comum, conversar com as pessoas no senso comum sobre as condições de saúde dos presos, muitos vão dizer, olha, se está lá é porque merece, é porque é o castigo que, né, quem mandou fazer isso ou aquilo, e as pessoas esquecem que essas pessoas voltarão para a sociedade minimamente, nem isso elas pensam. Eu queria que você falasse um pouquinho disso, porque um dos seus livros recentes fala um pouco sobre isso. O nome, inclusive, é sobre ser juiz numa sociedade de ódio. Como é que é lidar com esse punitivismo social num juiz de execução penal como o senhor é? Eu diria que isso não é de hoje, isso já vem de longo tempo. No Brasil, essa perspectiva, essa ideia de que as pessoas que estão presas são monstros, né? E nós as tornamos menos humanos, isso é algo estrutural e histórico no Brasil. E, como todos sabem, qualquer pessoa que acaba lendo um pouco de sociologia, né, e história política do Brasil, vai entender que é um processo de um país escravocrata, patriarcal, né, colonizado, que trouxe essa ideia de diminuição do outro, no sentido de neutralização do outro, e a partir daí você não se sensibiliza mais com o outro, porque o outro não é mais um ser humano. E isso acontece o tempo todo nas nossas prisões, e eu costumo dizer que muitas vezes é um projeto político de necropolítica, né, que está sendo muito discutido hoje em dia, e que visa satisfazer assim, sentimentos paranoicos coletivos de vingança. E é muito difícil, então, você sensibilizar as pessoas num país que, nos últimos anos, possui como seu chefe de Estado alguém que tem no seu discurso a tônica do ódio, a tônica do inimigo, né? A tônica do antagonismo e da eliminação do outro. E isso eu sinto é muito mais forte nos últimos anos, no que se refere, então, ao momento em que eu defendo direitos humanos, que eu defendo a aplicação da lei e a aplicação da Constituição perante essa população carcerária. Eu sinto que nos últimos anos esse discurso do ódio se agravou, se generalizou mais, e eu diria assim, a forma que eu tento trabalhar isso é, primeiro, não me deixando seduzir por esse discurso, porque quando você encontra com alguém que demonstra ódio, é muito provável que você entre nessa vala, nesse esgoto, e reaja com ódio. Então, é um cuidado que eu tento ter o tempo todo mesmo, porque eu sou juiz de direito, eu não tenho a liberdade de agir diferente. Mas o tempo todo eu tento, com o meu discurso e com o meu trabalho, explicar e sensibilizar as pessoas de que estamos todos no mesmo barco, somos todos seres humanos, e o que eu pretendo e o que eu desejo é que a violência diminua, que nós consigamos superar a violência, e nós superaremos a violência a partir do momento que nós
olharmos para o cárcere, entendermos que as pessoas que estão presas eventualmente podem até estar em presas, eu digo porque eventualmente podem até estar em presas porque cometeram um ato violento, porque a grande maioria não cometeu um ato violento contra outra pessoa, a grande maioria está presa por tráfico, por pequenos furtos, pequenos roubos, e uma minoria é aquela que colocou em risco a vida de outra pessoa. Então, quando eu tento... É esse discurso que eu tento transmitir. E eu vou dizer, Fábio, muitas vezes, quando esse contato é direto, é pessoal, em coletivos, em comunidades, em associações de bairro, eles surtem mais efeito. Eles acabam sensibilizando e as pessoas acabam raciocinando e pensando melhor e entendendo que o caminho do ódio, o caminho da eliminação do outro, da neutralização e da punição como vingança não vai ser melhor para ninguém. Mas os tempos são muito difíceis, Fábio, são muito difíceis, mas eu sigo adiante, porque não há outro caminho que não o de, assim, segurar a Constituição, os direitos humanos e dizer assim, estamos na retaguarda desses institutos aqui, porque não podemos retroagir ao pré-iluminismo. Perfeito as suas palavras, João. E na verdade, às vezes eu me pergunto se o Brasil adentrou ao iluminismo ou se permanecemos na barbárie realmente, porque a gente diariamente tem entrado em contato com notícias que são realmente estarrecedoras, como os linchamentos e recentemente isso que ocupou a mídia. Eu vou citar a morte de um menino, filho de um trabalhador rural de Pernambuco, que nos últimos três dias, né? Um menino, cara, foi morto numa emboscada de jagunços. Isso não tem como a gente ficar bem com isso. Bom, vamos tentar agora falar um pouquinho de algumas possíveis saídas, meu caro João. Claro. Eu gostaria de perguntar primeiro pela formação dos juízes e promotores, né? Eu acho que, é claro que o punitivismo ele é social, ele é a sociedade reverbera isso, mas talvez fosse necessário cobrar dos operadores do direito esse grau a mais de discernimento e de esclarecimento rumo a um direito como assentador da dignidade e não da primeira manutenção das formas de poder e até o exercício, né, legal do poder, como a gente vê toda a parcela de uma sociedade criminalizada. A minha área, por exemplo, é álcool e outras drogas, a gente poderia falar disso também. Sim. Pequeno tráfico é o grande motivo encarcerador, isso é outra loucura para discutir. Mas queria que você falasse um pouquinho da formação dos juízes e promotores. Há que mexer nisso também, ou como é que o senhor vê isso? Eu ficaria mais na questão dos juízes, né? Porque é a casa a qual eu pertenço. Primeiro de tudo, é assim, nós temos que esclarecer, muito bem esclarecido, que juiz não é combatente de crime, juiz não combate corrupção, juiz não combate bandido, juiz não existe para isso. Infelizmente, essa ideia entrou no imaginário social a partir do ex-juiz e ex-ministro Sérgio Moro, que prestou um desserviço, ao Brasil e à ciência, né? Então, nós temos que bater muito nessa tecla que, constitucionalmente, juiz existe para julgar de maneira imparcial e equidistante da acusação e da defesa, com base nos princípios da ampla defesa, da presunção da inocência, do devido processo legal e do direito penal como última razão de ser. Pois bem, isso eu até acredito que está claro dentro da magistratura brasileira, porque é algo muito básico, né? Algo que nós aprendemos no primeiro ano da faculdade e os juízes têm muito, acredito eu, muito, né, essa noção. Muito embora muitos juízes se arvorem no papel do Ministério Público, entendendo que devem combater, né, a violência, combater a corrupção, e estão absolutamente equivocados nesse trabalho, porque isso acaba maculando todo o processo, todo o devido processo legal, que foi o que o próprio Supremo Tribunal Federal declarou nos processos da Lava Jato, né? Agora, a formação
da magistratura brasileira, como você bem falou, Fábio, os juízes são produto da nossa sociedade, né? Porém, é muito nítido na magistratura brasileira o perfil do juiz. Não existem juízes negros. Existem, mas um percentual mínimo, muito pequeno. São poucos os juízes que provêm de populações vulnerabilizadas. A grande maioria é da classe média. O Conselho Nacional de Justiça fez um levantamento há 2 anos atrás, 3 anos atrás, e concluiu que o perfil do juiz brasileiro é homem, branco, heterossexual, católico, apostólico romano, de seus 40 anos. Isso de estudo da magistratura brasileira. Eu tenho estudado bastante a respeito da questão do racismo, e é por isso que. Porque eu vejo isso o tempo todo no sistema de justiça criminal, eu vejo as prisões têm cor, elas são pretas. Não são só apenas com os estudos que eu faço, mas é da realidade que eu constato sobre o racismo que impregna o sistema de justiça criminal e impregna a magistratura. Fábio, eu sou branco. Eu nasci e fui criado no estado de Santa Catarina. Então é óbvio que, por mais que eu tenha tido a felicidade de crescer numa família que tinha assim uma perspectiva mais plural, que fomentava muito a leitura, a literatura, que tinha, enfim, mais alteridade, mais fraternidade, mas o fato é que eu cresci numa sociedade estruturalmente racista e eu era racista. Como juiz, eu era racista. E eu acredito que eu ainda sou. Mas eu tento desconstruir diariamente esse racismo que me habita. Todos os dias da minha vida. Estudando e acompanhando, especialmente ouvindo e vendo os coletivos e as populações negras, o que eles têm a nos ensinar na luta do antirracismo. Então, o juiz brasileiro é isso. O juiz brasileiro tem uma formação apenas técnica. E que não tem um olhar sociológico, filosófico, ético e humanístico sobre as questões da justiça. O que que tem sido feito, já antecipando? Felizmente, nós temos a Escola Nacional de Formação e Aperfeiçoamento de Magistrados, que é sediada em Brasília. A Escola Nacional, então, está com uma preocupação muito grande de formação ética e humanística dos juízes. O Conselho Nacional de Justiça tem dado diretrizes e orientações e feito atos e resoluções no sentido de que a Justiça Nacional tem que seguir as normas regulamentares dos direitos humanos, dos pactos e tratados internacionais. O Supremo Tribunal Federal, aos poucos, tem trazido decisões de caráter humanitário. E então, isso tem vindo. Só que eu diria que isso é uma forma de redução de danos, porque a real mudança de perspectiva vai ser quando a forma de seleção da magistratura, inclusive com cotas, seja efetivamente solidificada. Aí nós teremos um judiciário mais plural que entende o outro no momento do julgamento. Perfeito. Eu entendo também que o processo de seleção dessa ingresso na carreira é fundamental, além do cultural, lógico, né? Bom, João, eu queria tentar falar um pouquinho assim dessa. Existe a expressão humanização dos presídios, né? É uma coisa muito louca isso. Admite-se que é desumano, né? Mas como é que a gente pensa, além das reformas estruturais que vão demorar por vir? Daria para pensar em alguns projetos do tipo a sociedade conhecer melhor, o presídio, né, se tornar mais permissivo à sociedade conhecer melhor o que que acontece, quem Claro. são essas pessoas, né? Que tipo de ações, enquanto a gente espera as macroestruturais, dá para a gente pensar nessa relação da sociedade com o encarcerado, melhorar esse tipo de relação e de humanização dessa pessoa em situação de cárcere? Como é que você vê isso aí? Eu sempre trago primeiro um alerta que todos os projetos, Fábio, todas as políticas
e ideias e pessoas e organizações não governamentais que eventualmente me procuram para projetos, né, de culturais, filantrópicos, educacionais, de trabalho. Eu sempre deixo muito claro que é muito bem-vindo isso e que isso é importante, mas que isso é uma redução de danos. Que a solução para o sistema prisional brasileiro é a redução do encarceramento. É a única solução. Não há cálculo, não há conta que fechará que não seja com a redução do encarceramento. São 800 mil presos para 400 mil vagas. O Brasil nunca fará prisões suficientes para esse contingente, porque é custa, porque tem recursos humanos, tem todo um arcabouço que tem que investir, e quanto mais se constroem cadeias, mais presos são feitos. Então, essa conta não vai fechar nunca, qualquer matemático ou qualquer economista vai entender que a solução e superação do colapso do sistema prisional brasileiro é pelo desencarceramento, pelo não encarceramento, e aí a gente passaria pela questão da regulamentação do uso recreativo e medicinal das drogas, redução mesmo do direito penal ao local de onde ele nunca deveria ter saído, que é a última hipótese, né? Mas, enfim, essa é uma realidade que eu trabalho todos os dias. Então, quando eu vou na prisão e eu vejo um preso que diz assim: doutor, eu não tenho colchão, eu estou dormindo aqui no chão, a gente está em 20, tem 19 colchões, e eu fui o último a chegar, então eu não tenho colchão. Eu não posso falar para ele: meu caro, a minha luta é pelo desencarceramento, a minha luta é pela estrutura, pela igualdade, lá desde a primeira infância, de oportunidades, por um país não racista, por um país que traz realmente o bem-estar social e luta para eliminar a pobreza, para reduzir desigualdades. Eu não posso falar isso para ele, porque isso soaria uma tremenda de uma hipocrisia. Eu tenho que solucionar a questão de que ele está sem colchão. E aí é que eu entro nessas questões. Então, existem possibilidades, existem projetos que podem fazer com que a sociedade modifique um pouquinho o olhar que tem sobre as prisões e o próprio sistema se acabe entendendo a que título ele existe. E um deles é a justiça restaurativa. A justiça restaurativa é algo que está se iniciando aqui na região de Joinville, que é algo paralelo à justiça tradicional, que é a partir de profissionais capacitados, né, treinados. Eles trabalham em círculos restaurativos no sentido de sensibilização da pessoa que está presa a respeito daquilo que ela fez, que a levou para lá, em geral quando são crimes com violência contra a pessoa, e com um fim último de alcançar até mesmo a vítima, para que a vítima que sofre tanto nesse país e que é abandonada, sim, pelo Estado, possa ser olhada e possa tentar diminuir os seus traumas e as suas dores. A justiça restaurativa, então, é um dos caminhos. Mas, é claro, eu creio que é especialmente o trabalho que eu tento fazer aqui, fomentando projetos como, por exemplo, a literatura. É muita leitura que é feita aqui no Complexo Prisional. São cerca de 1.500 obras mensais lidas pelos presos. Então, ao ano dá 15 mil, 20 mil livros lidos, e isso eu vejo que traz uma modificação no comportamento e na linguagem do preso dentro da unidade prisional. Projetos nesse sentido, mas especialmente a mensagem que eu tento levar quando, inclusive, eu publico experiências pelas quais eu passo, é a mensagem de que existem seres humanos dentro das prisões que erram, que acertam, que choram, que têm momentos de felicidade, que não há absolutamente diferença nenhuma na humanidade que existe aqui fora com lá dentro. E a partir do momento que um juiz de direito traz esse olhar e essa sensibilidade, talvez as pessoas comecem a questionar e a pensar: ué, o que está acontecendo? O que esse cara está fazendo lá? Como assim ele entra na cela,
Como assim ele conversa de igual para igual com o preso? Como assim ele entende que o preso tem que ser atendido por um médico quando está com uma infecção? Então, vamos pensar o que realmente a gente quer para a nossa nação, qual é a civilidade que nós desejamos. Eu vou tomar uma licença, pedir licença para o nosso ouvinte aqui e mencionar uma vez, eu conversei com o senhor a respeito de uma passagem do livro de Dostoiévski, A Recordação na Casa dos Mortos. Existem outras traduções em outras edições, mas é conhecido com esse título. E eu mencionava que uma das melhores ou mais belas passagens do livro é quando há a descrição de uma encenação de uma peça de teatro Natal, dentro da unidade de presídio. E aquilo é tão sensibilizante porque é um momento em que se dá uma humanidade, em que se reconhece uma humanidade, né, através da fruição de um bem cultural como aquele. E o impacto daquilo nos presos é realmente marcante. Você acredita também, João, que cultura deve entrar nos presídios? Absolutamente. Não só acredito que a cultura deve entrar nos presídios, como eu entendo que a cultura, dentro de um projeto maior que é a educação, mas a cultura, ela rompe barreiras. Ela rompe absolutamente as barreiras. A cultura traz esse olhar para todos, entre presos e livres. Pela cultura que eu tenho visto que o pensamento sobre a prisão se modifica. Então, é fundamental e eu fomento projetos, alguns projetos aqui de teatro também, dentro da prisão. Sei agora que estava em contato com uma atriz aqui de Joinville, que ganhou uma licitação municipal e vai desenvolver o projeto de teatro com os presos. Ela já fez isso no passado. Os presos também escrevem esquetes teatrais e publicam. Consegui fazer com que publiquem livros de cenas teatrais. Então, a cultura, para mim, é essencial para que a gente supere as barreiras. Fantástico, João. Parabéns pelo seu trabalho. Infelizmente, o nosso programa se encaminha para o final. Eu conversei com João Marcos Buch, que é juiz de direito da Vara de Execuções Penais da comarca de Joinville. E, infelizmente, é um juiz exceção à regra, pelo que a gente vê aí. Parabéns por ser essa exceção brilhante. Muito obrigado. Até o próximo programa. Obrigado, Fábio. Estou à disposição e vamos conversando. E digo para você, faço apenas o que é devido. Eu faço o meu trabalho, não sinto que eu faço nada de extraordinário, mas não saberia também fazer diferente. Muito obrigado, até logo. Eu fico louco, eu fico fora de si. Ele fica assim, eu fico fora de mim. Você ouviu na UEM-FM o programa. E a saúde mental? Como vai? Projeto de extensão do Departamento de Psicologia da Universidade Estadual de Maringá, coordenado pelo professor Dr. Fábio Lopes. O programa recebe convidados, pesquisadores e profissionais de saúde mental, trazendo informações e abordando o tema de forma clara e acessível. Participe pelo WhatsApp 44 99722-7115. Programa E a Saúde Mental. Como vai? No ar às quintas-feiras, à 1 da tarde, com reapresentação aos sábados, às 8 da manhã. Apoio UEM-FM. Em sintonia com a comunidade.